E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Quinta Mística. Eu sou Francisco Júnior e hoje eu vou trazer para vocês os biscoitinhos da sorte para o mês de maio. Anotem esses biscoitinhos, fiquem atentos para a sorte desse mês, porque vai ser um mês tão bagunçado quanto foi o mês passado, porque teremos Mercúrio retrógrado. Então fiquem de olho aí na sorte para o mês de maio. Vamos lá? Começando pelo signo de Áries, caso vocês estejam passando por uma situação desafiadora, arianos, aproveitem para extrair todos os ensinamentos que essa situação tem para oferecer para vocês, porque a cada desafio, um ensinamento. Então, aproveitem aí essas situações atípicas. Touro, parece que as emoções e os pensamentos poderão estar caminhando aí em direções opostas. E um conflito pode estar acontecendo aí dentro da sua cabeça e do seu coração. Mas calma, respira, que no tempo certo as coisas entram no eixo e caminham de acordo com aquilo que você espera. Dê tempo ao tempo. Gêmeos. Mercúrio retrógrado acontece no nosso signo, acontece no signo de Gêmeos. Então pode ser que a gente perceba muito forte esse ruído na comunicação e não tem problema. Às vezes a gente precisa mesmo se recolher e dar o direito de pensar um pouco na gente, ficar mais na nossa, uma vez que o papel do geminiano nas relações geralmente é nutrir de informações, fazer esse papel de trocas e conversas. Então respira e se dá esse tempo. Não tem problema, você também precisa descansar aí essa boca que fala pra caramba, beleza? Câncer. O recado para os cancerianos nesse mês é super rápido. Vá em busca daquilo que o seu coração deseja. Muitas vezes os cancerianos são invalidados por pensarem muito no passado, por buscarem muito desejos antigos, por sonharem com algo que queriam há anos atrás. Não ligue para as críticas. Seja assertivo e busque aquilo que você realmente deseja sem ouvir as críticas. Vá atrás daquilo que o seu coração deseja, seja novo ou seja antigo. Leão, esse pode ser um período aí, leoninos, que vocês podem estar com as emoções à flor da pele. Bem exacerbadas mesmo, com as emoções lá em cima. Isso pode acabar causando aí um excesso de sensações, sejam boas ou sejam ruins. E o que a gente busca normalmente é um equilíbrio, é estar plenamente bem. Então, o recado para vocês nesse mês, observar a si mesmo, olhar com calma para você, para estar em calma, para estar bem, com as emoções em equilíbrio. Se observem. E assim como para os leoninos, o recado para os virginianos é cuidado com os excessos. Os virginianos normalmente ficam planando numa camada da praticidade que deixam eles muito confortáveis, aonde o racional, o prático, não permitem que as emoções e os sentimentos perfurem essa superfície. Então é necessário que às vezes o virginiano permita ouvir a intuição, sentir um pouco mais essa sensibilidade para que o externo também seja visto e percebido com mais carinho aí, com mais atenção, beleza? Vamos fazer aquele nosso break, aquela nossa pausa e eu já volto com os próximos seis signos e os próximos seis biscoitinhos.